É a missa das 17 horas de domingo, 30 de agosto de 2020. Aqui no alto aqui, temos a letra da música para os fiéis cantarem. A missa está para ser iniciada. Imaculado, Igreja Imaculado, Coração de Maria, São Silvano. Intenções para essa nossa Santa Missa. O mês de falecimento de Jorge Goulart,